Vamos falar da Eliana na Globo, né? Algo que a gente não comentou ainda, claro, comentamos desde o começo, mas Eliana foi tietada por fãs na porta da Globo, os famosos desempregados, né? Após anunciar a sua contratação pela Globo, Eliana foi filmada por fãs que estavam lá na frente da emissora no Rio. Eliana foi recebida pelos fãs e fez questão de tirar foto com eles. A gente vai assistir o vídeo aí e na sequência a gente comenta. Vamos lá. Vocês ficam aqui sempre? Sempre. A gente grava conteúdos. Ah, entendi. Para, para. Demais. Segura, segura ele, ó. A Eliana já chega chamando ele de desempregado de maneira elegante, né? Vocês ficam aqui sempre? Aí o outro fala, ah, a gente grava conteúdo. Ela, ah, entendi. Vai, volta aí do começo, bota de novo, ele, ó. Vocês ficam aqui sempre? Sempre. A gente grava conteúdos. conteúdos. Ah, entendi. Vixe, ela é linda demais. Hoje eu faço parte do conteúdinho, é isso? Ah, exclusividade. Muito obrigada, meu amor. Feliz, seja muito bem-vinda, viu? Você é top. Sucesso pra você. Obrigada, Eliana. Sucesso, viu? Deus te abençoe. Passa aí. É desempregado 1, aí vai pra desempregada 2. Ah, e ela mesmo pega o telefone pra garantir que é uma foto só. Linda, te amo. Obrigada, viu? Seja bem-vinda. Muito obrigada. Nossa cara. Gente, agora me explica. Obrigada, e já dispensa. Sempre. É, tipo, tem não, uma galera sempre que não, eu trabalho. Tá, é a mesma. Toda semana vocês vêm. Isso. Aí entra os talentos, vocês batem a fotinha. Isso. Eliana, é a mesma do aeroporto. O nosso sonho era a gente Eu com amo a Eliana demonstrando interesse. Gente, tem uma música no vídeo que é sensacional, que ela fala: seja bem-vinda, Eliana, à nossa casa. E a pessoa tá do lado de fora, na rua. Vai, querido. Não, é um povo que sempre fica lá, né? E parece que é uma coisa. Quem chega ali na Globo dá um glow up, né? A bicha tá até mais. Ela já é linda, né? Tá mais jovem, mais linda e maravilhosa, né? Como é que pode? Eu não sei, não. Tem alguma coisa nessa emissora aí. Eu acho que eles fazem algum. Tem um negócio aí, uma magia. Tem uma magia. Dura quanto tempo a magia, né? Esse é o ponto. Eu acho que é o brilho inicial. O Mion, se ele pudesse, ele teria feito uma tatuagem da Globo. Se bobear, já deve ter feito. Se bobear, deve ter feito. Agora, eu não vou dizer aonde que ele fez, mas... Agora, uma coisa que eu achei muito, muito bacana, gente, desse... Ela anunciou, né? Ela fez um anúncio de que estava na Globo da melhor forma possível, que foi através de humor. Né, ela tá cheio de memes dela no Twitter, assim, cheio. É, Eliana Play, Eliana de Casa, com os nomes, o pessoal trocou os nomes, né, dos programas da Globo e colocou o nome dela. Então, assim, ela já chegou muito bem-vinda, né, ela já chegou da melhor forma possível. E esse vídeo aí viralizou, e viralizou tanto que virou uma trend, né, e ela é tão grande, tão querida, tão respeitosa pelos outros apresentadores de todas as emissoras, que todos fizeram, né? Repetiram o mesmo vídeo que ela. Então, assim, você vê, né, o patamar que chega uma mulher dessa, construir uma carreira tão consolidada, consagrada, né, respeitada, a ponto, né, de receber o carinho de todos os outros apresentadores. Eu não vi, olha, faz tempo que eu não vejo um negócio desse, viu? Porque geralmente o que a gente vê é muito despeito, né? Muito despeito. Pois é. E, João, você acha que a Eliana fez uma boa escolha em trocar o SBT pela Globo? Eu acho que sim. Eu acho que ela já percebeu que lá no SBT ela estava mais limitada, o programa dela estava mais do mesmo. E se ela realmente for uma pessoa que tem uma vontade muito grande de mudar, de querer experimentar, de querer se arriscar a fazer coisas diferentes e até mesmo expandir, né? Porque muita gente comenta, fala, ah, mas vai pra Globo, talvez ela só vai fazer o The Masked Singer. Poxa, mas a procura dela por publicidade agora na Globo vai ser muito maior, né? Por mais que talvez ela
enfim, né, a gente ainda não sabe exatamente o que ela vai fazer na Globo, mas ao que tudo indica são projetos menores ao que ela fazia no SBT, mas ela só tem a ganhar pela visibilidade, publicidade extra que ela vai fazer por fora. Então, assim, se ela tá a fim de se arriscar, fazer algo diferente e se expandir a imagem dela para um novo público, numa outra emissora, numa outra audiência, pronto, aí é ponto para ela e ponto para Globo também, né? Porque a Globo não é boba de querer colocar assim, né, uma apresentadora tão renomada, não, sabe? Então, acho que é ponto para todo mundo. Acho que vai ser uma coisa bacana. É, eu concordo Perfeito. muito com o João. Eu acho que uma altura dessa do campeonato, assim, que quando chega, né, é um artista desse como ela, é buscar trabalhar menos, gente, e ganhar mais, porque a experiência ela já tem muito, ela já trabalhou muito, foi uma vida toda trabalhando muito. Então, eu acho que ela não tá preocupada em fazer, ah, só o The Masked Singer, só um saia justa. Eu acho que ela não tá preocupada em não aparecer, né, direto na televisão. Eu acho que ela agora tá preocupada em consolidar ali o finalizar ali, vamos dizer, né, a reta final da carreira dela, né, não enterrando a Eliana, pelo amor de Deus, que ela tenha muitos anos de vida, que ela tenha muitos anos de vida ainda, mas eu acho que agora eu penso como o João, acho que o que eles vão pensar agora é, cara, agora eu vou ganhar dinheiro com outras coisas e trabalhando menos, porque eu já trabalhei minha vida toda, entendeu? O que ela já deve ter aguentado naquele SBT ali, no que ela já deve ter aguentado na vida dela toda. Enfim. Perfeito, Parabéns, perfeito, Eliana. perfeito. Muito bem, a gente vai continuar acompanhando a Eliana, a trajetória dela na Globo e vai trazer, claro, os detalhes para você aqui no Central Splash e em toda a nossa programação aqui nas lives do UOL, tanto no Central Splash da manhã, o Centralzinho, quanto o Splash Show de 1 da tarde e o Splashota, o Central Splashota das 18 horas, certo? É isso aí. Olha, nós vamos para mais uma.